E aí galera que curte nosso canal, vamos para mais uma notícia. Antes de começar o vídeo, já peço que deixe seu like, é muito importante. Só assim o YouTube entenderá que você gosta de nossos vídeos e sempre mandará notificação para você assim que o novo for postado. Então vamos para a notícia. Tereza foi a oitava participante a ser eliminada do Big Brother Brasil 2019. Na manhã de hoje, a psicanalista deu entrevista no Mais Você, programa de Ana Maria Braga. Após ser questionada pela apresentadora do programa sobre sua reação após ser eliminada, a psicanalista diz: "Vi as reações ao meu respeito, que é muito importante saber quando a gente sai. A gente fica com medo de saber como está o mundo aqui fora. Queria saber os comentários que tinham sobre mim. Vi mais coisas positivas que negativas, e isso me deixou muito feliz." Tereza afirmou que após a saída de Gustavo e do rompimento de seu grupo, ela acabou ficando sozinha. Ela ainda contou que já esperava sair do reality. "Foi meu quinto paredão. Já sabia que eu ia sair. Só estava esperando pegar minha bolsa para sair. No início do programa, eu tinha um grupo que rompi na segunda semana. Quando fiz isso, o outro grupo não me aceitou. Fiquei só o tempo todo. Tentei conquistar pela barriga. Cozinhei tanto feijão ali. Tentei me aproximar, mas não deu. É tudo muito intenso dentro da casa. Na primeira semana, já se formaram os afins. O meu era o Gustavo, porém ele acabou saindo rápido." A psicanalista ainda contou que um dos momentos mais difíceis enfrentados no Big Brother foi na prova em que foi eliminada e viu apenas a silhueta do filho na parede. "Fiquei muito mal naquele momento. Queria muito abraçar meu filho. Tem uma história bem difícil com ele. Aos 14 anos, ele foi a uma clínica de recuperação. Com isso, a gente construiu uma história muito forte. E de repente, com ele ali na minha frente, e eu com toda a rejeição na casa, ele era alguém que ia me dar muito a mão naquele momento. Precisei respirar fundo e pensar. Mulher nordestina, guerreira e sertaneja não abre mão do jogo." Finalizou ela. Logo na sequência, Ana Maria Braga colocou Tereza contra a parede sobre sua dependência emocional dentro do confinamento, no qual ela sempre lamentava a falta de amigos, deixando bem claro que estava sempre sozinha. A psicanalista afirmava que não se bastava e precisava muito do seu filho. Com isso, Tereza acabou sendo taxada de vitimista dentro do confinamento. Logo na sequência, Ana Maria Braga rebate dizendo: "Você não estava numa situação de vitimismo, mas de carência mesmo, né?", questionou a apresentadora. "Porque é uma pressão muito grande. Todo mundo ali tinha um ao outro, mas eu não tinha ninguém que me protegesse. Eles não me protegiam", disse Tereza. "Mas isso é um jogo", rebate a apresentadora. "Naquele momento de emoção, a gente se esquece que é um jogo", finaliza a psicanalista. O que vocês acharam? Deixe sua opinião nos comentários, curtam o vídeo e se inscreva em nosso canal, é muito importante. A gente se vê no próximo vídeo.